só que tá aí. Ô, tira o cego aí, Joe. Desculpa, perdão. Tem outro. Morto. Deixa eu passar aqui, velho. Vai lá. Morto saindo, morto. Morto saindo. Morto. Já era? Jairo, tem dois aí. Nossa. Não, dos caras. Dá a volta aqui, ó. Morto. Pegou, hein? Pegou, sai. Pegou, na sua perna. Na sua perna. Na sua perna, pô. Atirei na sua perna agora.
Tá gravado, tá? Tá gravado. Tá gravado, amigão. Não dá. Não, onde tá a bomba? Ninguém achou? Ninguém achou a bomba. Joga no rádio, tá com rádio? Não, eu tirei, eu perdi o negócio do rádio. Aqui tem um cara de pistola, não tem? É o quê? É normal. Sem faixa. Opa! Ô, mano, na cara, velho. Pô, não, onde é nosso respawn? Não, a gente desce nesse escada, ó. Olha. Na mão, pô. Eu nem vi o cara vindo, pô. Eu também não. Poxa, nós É tava porque você falando... atirou no cara, achei que ele era de faixa. A gente tava conversando. Cara, eu achei que era até vocês. Vai, já pode voltar já. Não, cara, Pegou você, pegou não? Pegou, acertei em você. Pegou? Ai, eu tomei uma do cara aqui. Não vi não, perdão. Essa porra dói pra caralho. Ah, eu vou sair, Bruno, peraí.